Dica rápida: estralo na suspensão do tipo, ó, aqui mesmo é um canto que eu nunca mexi do carro, ainda tá do jeito que quando eu peguei ele eu percebi, ó, vem aumentando. Quando dá uma freada, uma reduzida em situação de frenagem, ó, é exatamente o estralo que escuta lá. E em situação de aceleração, ó, retomada, né? Aí ele dá um tec e já chama aqui o BO. Por algum motivo soltou isso aqui. Vamos baixar ele, dar um aperto, já dar uma olhada no coxim. Vamos ver se dá para manter mais uns dias ou já fazer o pedido de um jogo de coxinha aí novo. A única coisa que não trocamos de suspensão, que eu não troquei de suspensão nele, tá? Mas fica a dica aí, ó. Tem uma aceleração, vai dar uma aceleração no carro, escuta um tec, é bem esse aqui, ó. Aqui na mão faz isso, você imagina com o torque do carro, né? Aí na aceleração ele faz tec. Daqui a pouco você dá uma frenagem, você precisa dar uma frenagem um pouco mais forte, ele estrala também, tec. Quando você retoma, é outro tec. Aí fica um tec, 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 tec do caralho. Ô, barulho irritante, bicho. Preocupa, né? Que você não sabe se vai estourar alguma coisa ou não. É isso aí, tá? Uma dica aqui, ó, dá uma conferida nos apertos dos coxins.